O mundo parou. Há silêncio na estrada. O deserto é a rua, bem em frente da praça, onde estão os sorrisos, pra onde foram os abraços. Não há mais despedida, só silêncio e fracasso. Mas existem famílias que estão de mãos dadas. Existem as preces que são proclamadas. Existem os anjos por todos os lados, segurando os ventos do pavor da maldade. Ajude alguém, olhe pra cima, o rei já vem. Levantemos os olhos, levantemos as mãos, o noivo está vindo, ele vem nos buscar. Esperança, quem tem Deus ao seu lado nunca perde a confiança. O Senhor tudo enxerga, o seu amor infinito. Seus ouvidos escutam o clamor dos seus filhos, e existem certezas. Existe coragem, existem pessoas com uma mensagem. Existe justiça, existe verdade. Está chegando outro mundo de amor e bondade. Essas coisas começarem a acontecer, exultai e levantai as vossas cabeças, porque a vossa redenção se aproxima. Olhe pro lado, ajude alguém, olhe pra cima. Thank you.
toda a terra, reina sobre as nossas vidas. É o nosso Rei, é o nosso Criador. Habita no nosso coração. Habita nesse nosso louvor. Que ele seja para ti somente. Sobre toda a terra, tu és o Rei. Sobre as montanhas e o pôr do sol. Uma coisa só, meu desejo é. Sonhos meus, tu és o Senhor de tudo que sou. Vem reinar em mim, Senhor. Esse é o nosso Deus. É o Senhor que nós rendemos o nosso louvor e entregamos o nosso coração. Sobre o meu pensar, tudo que eu falar, faz-me refletir a beleza que há em ti. Tu és para mim mais que tudo aqui. Vem reinar de novo em mim, reina em mim, com teu poder. Sobre a escuridão, sobre os sonhos meus, tu és o Senhor de tudo que sou. Vem reinar em mim, reina Senhor, em mim, reina em mim, com teu poder. Sobre a escuridão, sobre os sonhos meus, tu és o Senhor de tudo que sou. Vem reinar em mim, Senhor. Vem reinar em mim. Vem reinar em mim, Senhor. Vem reinar em mim, Senhor. Mais uma vez. Vem reinar em mim, Senhor.
Senhor é o nosso Deus. O Senhor é aquele que nos convida a prontamente te ouvir, a prontamente deixar que o Senhor habite os nossos corações, domine as nossas vidas, conduza-nos pelo e conduzir-nos para o melhor caminho. Senhor, incomoda o nosso coração. Faz com que nós possamos realmente querer te ouvir, porque nem de nós é o querer. Mas que o Senhor trabalhe nas nossas vidas, habite no nosso coração e nos conduza para o caminho que leva à eternidade. Porque nós te adoramos. Nós queremos ser teus. Reina nas nossas vidas, reina no nosso coração, reina nas nossas atitudes e nos nossos pensamentos. É isso que nós te pedimos, porque nós te adoramos e nós te louvamos. Amém. Seja o nome do Senhor, que Ele possa habitar na sua vida, aí onde você está.
Boa noite, seja bem-vindo mais uma vez à nossa igreja, a igreja do NASP Engenheiro Coelho. Que bom que você está aqui para mais uma vez juntos estudarmos a palavra de Deus. Já por vários domingos temos estado aqui numa série especial, os Domingos de Esperança, onde temos estudado na Bíblia os sinais de Jesus no Evangelho de João. E esta noite, mais uma vez, iremos abrir a palavra de Deus para estudar o sexto sinal, que se encontra no capítulo 9 deste Evangelho, o Evangelho de João. Portanto, convido você a pegar a sua Bíblia, ficar com ela na sua mão, nós vamos ler vários textos juntos aqui, e que você mais uma vez seja abençoado pelo poder que só a palavra de Deus possui. Quero te convidar nesse momento para nós orarmos, pedindo a sabedoria dos altos céus para então estudarmos o tema. Vamos juntos orar? Eterno Deus, muito obrigado pelo poder da tua palavra. Muito obrigado porque o Senhor um dia inspirou homens santos da tua parte a deixar registrado coisas tão importantes para nós e, no caso do Evangelho de João, um relato impressionante da vida de nosso Senhor e Salvador. Pedimos as bênçãos sobre o estudo desta noite, que o Senhor nos abençoe e nos guie. Em nome de Jesus nós oramos. Amém. O relato que iremos ler juntos, o tema bíblico que iremos estudar, trata-se do sexto sinal do Evangelho de João. Trata-se exatamente da cura de um cego de nascença. E eu convido você nesse momento para abrir a sua Bíblia. Nós vamos ler os versos iniciais, depois eu vou apresentar um pouco da estrutura, do cenário desta narrativa e então iremos tirar importantes lições para a nossa vida. Vamos ler juntos João, capítulo 9. Inicialmente vamos ler os versos de 1 a 7. Acompanhe comigo João, capítulo 1, verso 9. Caminhando Jesus viu um homem cego de nascença, e os seus discípulos perguntaram: Mestre, quem pecou, este ou seus pais, para que ele nascesse cego? Quem pecou? Respondeu Jesus: Nem ele pecou, nem seus pais, mas foi para que se manifestem nele as obras de Deus. É necessário que façamos as obras daquele que me enviou, enquanto é dia. A noite vem, e quando a noite vem, ninguém pode o quê? Trabalhar. Capítulo 9, verso 5. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Disto isso, cuspiu na terra, e tendo feito lodo com a saliva, aplicou aos olhos do cego, dizendo-lhe: Vai, lava-te no tanque de Siloé, que quer dizer enviado. Ele foi, lavou-se e voltou vendo. A estrutura desse capítulo, do capítulo 9 de João, ela claramente é exposta em 7 sessões. Nós temos inicialmente a primeira sessão, que vai do verso 1 até o verso 7, onde é apresentada a controvérsia, o tema de discussão desse capítulo. E aqui então, após o cego passar por este momento com Jesus, ele passa por uma série de interrogatórios. Acompanhe aí na sua tela comigo agora essas 7 sessões para você ter ali um vislumbre de como está feita esta divisão. Nós temos do verso 1 ao 7 o sinal, que é o milagre operado por Cristo. Dos versos 8 a 12 temos o questionamento por seus vizinhos, os vizinhos do homem cego. Dos versos 13 a 17, o interrogatório dos fariseus contra aquele homem. Dos versos 18 a 23, o interrogatório feito ainda pelos fariseus, mas agora aos pais do homem cego. Dos versos 24 a 34, temos um interrogatório novamente dos fariseus, um segundo interrogatório sobre aquele homem cego. Dos versos 35 a 38, Jesus o encontra e o leva então a ter uma confissão completa de fé. E então, dos versos 39 a 41, o fechamento do capítulo, Jesus declara o propósito da sua vinda em fazer com que o cego visse e que aqueles que enxergam ficassem cegos. O cenário que essa história está envolta
se passa na região ali do templo. É bem possível que este homem estivesse em um dos portões do templo. E é interessante também nós analisarmos que esta cena, esta narrativa, ela ocorre depois da festa dos tabernáculos, ali nas proximidades do templo, um pouquinho antes de Jesus retornar então para a Galiléia. Nós encontramos esse sinal, o sexto sinal do Evangelho de João, narrando o milagre de Cristo sobre aquele homem. E as consequências deste sinal permeiam o resto do capítulo. Aqui nós encontramos também uma clara continuidade do pensamento expresso no capítulo 8, agora no capítulo 9. Nós encontramos algo que se assemelha muito ou confirma aquilo que é relatado no capítulo 8, mais especificamente no verso 12. Acompanhe comigo na sua tela. Em João capítulo 8, verso 12, nós temos Jesus dizendo, de novo lhes falava Jesus dizendo, eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, pelo contrário, terá a luz da vida. Já em João capítulo 9, verso 5, nós encontramos a confirmação e a continuidade deste pensamento. Jesus, ele diz assim, enquanto estou no mundo, eu sou a luz do mundo. João 8, 12 e João 9, 5 mostram a continuidade de pensamento do capítulo 8 para o capítulo 9. Quando nós lemos aqui o verso 2, e nós já fizemos essa leitura, é interessante que logo encontramos na fala dos discípulos o mesmo pensamento antigo que nós encontramos nos amigos de Jó. Havia uma perspectiva, havia um pensamento de que quando uma pessoa nascia com alguma deficiência ou ela era cometida por alguma enfermidade, aquilo se devia por ela ter cometido pecados na sua vida ou pelos seus pais. Acreditava-se que se podia visitar o pecado dos pais na vida das crianças. Isso você pode encontrar esse relato em Êxodo capítulo 20, verso 5 e Deuteronômio capítulo 5, verso 9. Mas o interessante é que aqui no verso 3, a resposta do Senhor Jesus não está olhando a perspectiva geral da humanidade. Aqui, quando Cristo diz no verso 3 do capítulo 9, nem ele pecou, nem os seus pais, mas para que se manifestem nele as obras de Deus, Jesus está levando em conta, em particular, a situação deste homem. É ele, Cristo, quem faz as obras de Deus. As obras do Pai significam basicamente uma coisa: glorificar o Pai e revelar o Pai como portador da salvação. Portanto, quando Jesus realizava alguma obra, ele estava glorificando e revelando o caráter do Pai. E no verso 4, Jesus ele associa agora então os seus discípulos na missão dele, na missão que eles têm para cumprir ali, naquele momento, mas também na missão que eles iriam cumprir futuramente. Você tem um relato de, mais uma vez, Jesus associando a missão dele, Cristo, junto aos discípulos, no capítulo 14, verso 12, também no capítulo 20, verso 21, você encontra esse detalhe. E a limitação de tempo que Jesus tinha era a mesma que os discípulos possuíam. Enquanto é dia, ou seja, eles tinham um prazo para que pudessem cumprir a sua missão de abençoar e levar a salvação às outras pessoas. Tanto Cristo quanto os discípulos tinham uma hora determinada pelo Pai e eles tinham que ter segurança de que o trabalho precisava ser feito e eles tinham que ter um grande senso de urgência. Sabe, é interessante que também nesta declaração do capítulo 9, verso 4, existem grandes similaridades com um conhecido ditado de um rabino chamado, este rabino, Tarfon. Tarfon foi a terceira geração de rabinos, ele era da terceira geração de rabinos conhecidos como sábios Mishnah. Eles viveram ali desde a queda de Jerusalém no ano 70 até o ano 135. E Tarfon, rabino contemporâneo desses dias, ele certa vez disse: o dia é curto e há muito trabalho a ser feito. Os trabalhadores são preguiçosos e a recompensa é grande. O mestre da casa é urgente. Então, as similaridades deste verso que João escreve aqui com este dito também
deste famoso rabino. No capítulo 9, verso 5, nós avançamos com o texto e encontramos Jesus dizendo: eu sou a luz do mundo. João está dizendo aqui, queridos, que o milagre que eles estavam prestes a presenciar deixaria claro que Jesus é a fonte de luz para toda a humanidade. E o procedimento que Jesus adota com este homem cego, no verso 6, é muito, no capítulo 9, verso 6, encontra muitas similaridades com outro encontro de Jesus, relatado em Marcos 8, 23, também Marcos 7, 33. A saliva, ela era considerada como tendo propriedades curativas em certas circunstâncias. Há relatos, inclusive, de ditos e textos escrevendo que um primogênito com a sua saliva poderia curar a cegueira dos olhos do pai, mas não poderia curar a cegueira dos olhos da mãe. Então é importante entender que havia um contexto também que os discípulos, Jesus e este homem estavam inseridos. E a fabricação aqui de argila ou lodo, ou numa tradução mais próxima do texto, aqui a referência a esse barro é a mesma referência ao barro usado pelo oleiro quando está construindo um vaso. E também há uma referência aqui, os pais da igreja, século I, II, muitas vezes ligaram esse texto, esta argila, essa lama que Jesus produziu com a criação do homem, relatada em Gênesis, capítulo 2, verso 7. É interessante que Cristo, no capítulo 9, verso 7, ele manda que o homem vá se tratar, ou se lavar, na verdade, na piscina, no tanque de Siloé. Siloé é uma tradução que a Septuaginta, a versão grega do Antigo Testamento, faz da palavra hebraica Shiloah. Shiloah significa enviado. Interessante aqui que João claramente apresenta Jesus como aquele que é o enviado. Para João, a ideia é muito clara. Para o escritor desse evangelho, nós podemos encontrar o relato de que Cristo, ele é o enviado, ele é o Siloé espiritual. O cego ganha sua visão enquanto está dentro do tanque de Siloé, mas na verdade aquilo é apenas uma consumação, porque verdadeiramente ele recebe a visão através do poder do Siloé espiritual, de Cristo, do enviado, quando toca nos seus olhos com aquele lodo. Essa identificação de Jesus como sendo o Siloé, ou Siló, também uma outra possível transliteração, pode muito bem ser encontrada numa referência se nós lermos Gênesis capítulo 49, verso 10. Leia comigo, está na sua tela neste momento, Gênesis capítulo 49, versos 10 e 11. Diz assim, acompanhe na tela: o cetro não se arredará de Judá, nem o bastão entre seus pés, até que venha Siló, e a ele obedecerão os povos. Veja a referência ao Messias aqui. Ele amarrará o seu jumento à vide, e o filho da sua jumenta, a videira mais excelente, levará suas vestes no vinho, e a sua capa em sangue de uvas. Volte aqui para mim agora, preste bastante atenção. Veja, as ações de Cristo no capítulo 9, especialmente aqui no verso 7, incluindo a ordem desse homem, para esse homem se lavar no tanque de Siloé, eram sinais para fortalecer a fé daquele homem também. Com certeza, aquele sinal de Cristo sendo apresentado como Siloé espiritual, como enviado, era um sinal dentro do sinal, ou seja, o sexto sinal no Evangelho de João. A cura desse homem já tem um outro sinal dentro dele. O Siloé espiritual é quem opera. Isso certamente serviria para fortalecer a convicção daquele cego e também dos juízes daquele homem, quando ele narrasse futuramente que Cristo o havia curado. A partir do capítulo 9, versos 8 a 12, nós temos o relato agora do interrogatório que acontece pelos vizinhos daquele homem. Eles achavam muito difícil acreditar que aquele era o seu amigo. Leia comigo, capítulo 9, verso 8 em diante. Então os vizinhos e os que dantes o conheciam de vista como mendigo perguntavam: não é este que estava sentado pedindo esmola? Uns diziam: é ele. Outros: não, mas se parece com ele. Ele mesmo, porém, dizia: sou eu.
Perguntaram-lhe, pois, como te foram abertos os olhos? Respondeu ele, o homem chamado Jesus fez lodo e ungiu os meus olhos e disse, vai e lava no tanque de Siloé. Então eu fui, me lavei e eu estou vendo. Ao mesmo tempo que os vizinhos estavam sondando para saber quem era aquele homem, se era o seu antigo amigo ou não, eles também queriam saber quem era aquele homem chamado Jesus. E o que é interessante aqui é que Jesus não está presente na cena. Nós temos apenas os vizinhos e o homem que fora curado. Mas sem estar presente, Cristo ele se torna o centro daquela narrativa, mesmo sem estar presente. Acompanhe comigo este texto de um autor que está na sua tela. Ele diz assim, não é o homem curado que está no centro da discussão. Ele é apenas a ocasião e a pedra de delito. No centro está Jesus. Ele está em toda a narrativa. Jesus está em toda a narrativa. Embora externamente ele esteja ausente, mas tão presente quanto somente ele pode ser. Volte aqui para mim agora. Nós temos nesse momento algumas reações muito interessantes de um encontro com Cristo e de pessoas que se encontram com Cristo. Na sua tela eu tenho três típicas reações, acompanhe comigo, três típicas reações de quem se encontra com Cristo. A primeira reação sempre a reação de surpresa. Quando alguém se encontra com Cristo, a primeira vez a reação é de surpresa. A segunda reação é de curiosidade. E a terceira reação é de desejo. Veja que aqueles homens finalizam perguntando aos seus vizinhos aonde ele está, aonde ele está. Voltando para mim aqui agora, volte para mim, vamos acompanhar juntos a continuidade desta narrativa. Eu já disse para você que os vizinhos tiveram curiosidade para saber então se aquele homem era realmente o homem que era o seu vizinho que havia sido curado. Mas agora, a partir do capítulo 9, versos 13 a 17, os vizinhos levam aquele homem para que os fariseus pudessem responder o que havia acontecido com eles. Por quê? Porque muito possivelmente os fariseus eram os líderes religiosos daquele homem e também dos seus vizinhos. E como conhecedores da religião, conhecedores da lei, certamente eles poderiam explicar algo extraordinário, aquele milagre que havia acontecido. Nós temos ali nos versos 14 a 16, você pode acompanhar depois a leitura, nós não vamos ler aqui para ganhar algum tempo, você pode descobrir ali dos capítulos, do capítulo 9, dos versos 14 a 16, que essa cura, ela aconteceu num dia de sábado, exatamente, ela acontece num dia de sábado. Veja o que está relatado ali no capítulo 14, no capítulo 9, verso 14. E era sábado o dia em que Jesus fez o lodo e lhes abriu os olhos. E agora, os líderes religiosos, eles se deparam com uma dificuldade. Enquanto aquele milagre grandioso apontava para Cristo como sendo enviado de Deus, queridos, o fato dele ter curado no sábado fazia com que aqueles homens não achassem que Jesus era um seguidor, um enviado de Deus, porque para eles ele havia quebrado o sábado, um entendimento meio equivocado a respeito do santo dia do Senhor. E para eles, quanto Jesus, mesmo que Jesus tenha realizado esse grande milagre, ele quebrou as regras, violou o sábado e por isso ele era simplesmente um pecador. E aí nós encontramos na continuidade do relato, versos 16 e 17, esses homens ficam agora enfurecidos e espantados, mas como é possível um homem pecador fazer sinais como esse? É por isso que nós encontramos uma divisão entre os fariseus, que é muito comum nos capítulos 6, 7 e 10 do Evangelho de João, entre os judeus. No capítulo 9, essa mesma divisão que ocorria entre os judeus, acontece agora entre os fariseus. Como é possível um homem pecador realizar tais sinais e milagres? A resposta daquele homem, do homem cego, é comparada à declaração daquela mulher do capítulo 4, da samaritana. Lembra-se do encontro de Jesus no poço de Jacó? A mesma declaração deste homem, do cego, aos fariseus, ele é um profeta. Nós encontramos em João, capítulo 4, verso 19.
Portanto, aqui nós encontramos uma cena que o cego estava tendo, seus olhos não só abertos em termos físicos, mas também em termos espirituais. Ele já estava começando a enxergar a Cristo como alguém superior, não apenas um humano. Nem todos os profetas realizavam sinais, e nem todos milagreiros eram profetas, mas todo bom judeu conhecia a história de Moisés, que além de ser profeta de Deus, ele era também alguém que havia feito muitos sinais. Moisés era tido como o maior de todos os profetas, e agora eles encontram um outro que também faz milagres e é considerado profeta. Então, ligados a essa promessa que se encontra lá em Deuteronômio, capítulo 18, versos 15 e 18, isso leva à crença daquele homem que Jesus, ele era mais do que um ser humano. Ele inicialmente, para aquele homem, ele crê que Jesus era um grande profeta. O homem curado ainda não havia entendido Jesus como filho de Deus, mas ele estava a caminho disso. Nós temos aqui no capítulo 9, versos 22 e 23, uma continuidade do relato. Leia comigo quando diz assim: trouxeram então os pais daquele homem, não é? Porque não acreditavam os fariseus que ele era um homem cego de nascença. Então diz assim: isto disseram seus pais porque estavam com medo dos judeus, pois eles já haviam assentado que se alguém confessasse ser Jesus o Cristo, seria expulso da sinagoga. Por isso é que disseram seus pais: ele é maior de idade, interrogai-o. Os pais daquele homem são chamados na sequência da narrativa, você pode acompanhar aí também na sua Bíblia depois, e eles reconhecem que aquele é seu filho, mas eles ficam com medo. Por quê? Porque eles entendem que não era um simples milagreiro que havia feito aquilo. Eles entendem que havia alguém superior operado o sinal no seu filho. E eles ficam com medo. Mas há um contraste muito interessante, isso é uma grande lição para mim e para você. Enquanto os pais daquele homem têm medo, o cego cada vez mais é mais e mais ousado. E aqui, João, ao escrever o Evangelho, este relato, ele apresenta para nós, para cada um de nós, um relato inspirador de uma confissão muito corajosa de um cego que havia sido curado. Na sequência, nós temos o cego passando por um segundo questionamento dos fariseus. Isso vai desde o verso 24 até o verso 34. E ali, aqueles homens pedem que o cego repita a história mais uma vez, como Jesus o havia curado. Certamente queriam confundi-lo, porque se não fosse verdade, ele se contradiria, ele traria alguma informação equivocada. Mas fato é que ele repete mais uma vez a história. E podemos dizer que este homem aqui, ele é descarado, ousado. Ele vira para aqueles homens e diz: por que vocês querem tanto ouvir a história novamente? Será que vocês estão ansiosos para serem também seguidores dele? Aquilo foi uma grande afronta para aqueles líderes. Aquelas autoridades disseram: nós somos seguidores de Moisés, seja você seguidor desse homem. E aquele homem continua, aquele homem cego, curado de forma ousada. Se você der uma rápida lida dos versos 30, 31, 32 e 33, você vai ver que ele fica espantado. Como é possível que aqueles conhecedores da lei não entendessem Jesus como sendo o Filho de Deus? A coisa mais incrível aqui não é a fé do homem cego curado, mas é a falta de fé daqueles que conheciam a lei. Leia comigo este verso, este texto, na verdade, de um outro autor que vai aparecer para você na sua tela. Ele diz assim: se uma vez se presume que um milagre proclama a presença de um profeta, no entanto, um milagre sem paralelo desde que o mundo começou proclama a presença do Cristo. Ou seja, se há um milagre, certamente há um profeta. Mas se há um milagre que nunca aconteceu na história deste mundo,
certamente a presença de alguém maior do que um profeta. É a presença do próprio Cristo. Volte aqui para mim enquanto nós analisamos esse pensamento. É interessante que esse homem é expulso da sinagoga. Esse relato está do verso 35 ao verso 38. Diz assim: ouvindo Jesus na sequência que o tinham expulsado, encontrando-lhe perguntou: crês tu no Filho do Homem? Ele respondeu e disse: quem é, Senhor, para que eu nele creia? Jesus lhe disse: já os tem visto, e é ele que fala contigo. Então afirmou ele: creio, Senhor, e o adorou. A pergunta que Jesus direciona neste momento, queridos, que ele direciona para aquele homem, não era: você acredita que o Filho do Homem existe? Não. O que ele está perguntando é: você confia no Filho do Homem? E então, aquele cego agora curado, ele diz: Senhor, eu não vejo, eu não sei quem é. E aí Jesus diz assim: sou eu, você o tem visto. É interessante, irmãos, tem muitos detalhes aqui, meus queridos amigos que nos escutam, é muito interessante que até então, aquele homem nunca havia visto Jesus, porque o primeiro encontro com Cristo, no primeiro encontro, ele ainda era um cego. Mas agora, pela primeira vez, então, ele se encontra, ele vê Jesus. Quem é ele? Pergunta o homem. E Jesus diz: você o viu, você o está vendo, ele está falando com você. Mais uma declaração idêntica do caso da mulher samaritana no encontro de Jesus com ela no poço de Jacó. Ao passo que no começo da descrição, ele diz, ele é um profeta, como a mulher havia declarado, agora Jesus, ele tem uma fala idêntica à fala que ele fala com a mulher, a declaração que ele fala para a mulher lá no poço de Jacó. Jesus diz assim: você está vendo, sou eu que estou falando contigo. Lembra, no poço de Jacó, Jesus diz: eu sou o Messias, sou eu que falo contigo. Muitas similaridades, João capítulo 4 e João capítulo 9, aqui no sexto sinal. Essa é a primeira vez, como eu disse, que ele vê Jesus de fato. Ele agora está olhando verdadeiramente para o Filho do Homem. E o efeito dessa revelação é tão avassalador quanto o que acontece com a mulher samaritana. No caso da mulher samaritana, ela corre para a sua vila para anunciar que havia encontrado o Messias. Já este homem, é dito que ele se prostra diante de Jesus e ele o adora. Se nós olharmos a raiz da palavra aqui na descrição do texto grego, nós descobrimos que é muito mais do que se ajoelhar. É o ato de se ajoelhar, adorar e beijar os pés daquele que está sendo adorado. Queridos, o texto continua, a narrativa continua. Ela não para por aqui. Eu queria dizer algo muito importante para você. O sexto sinal, ele apresenta duas cegueiras. A cegueira física, que é encontrada na vida desse homem que é curado. Mas há uma segunda cegueira. Uma cegueira que não é curada. Pelo contrário, ela é agravada, ela é intensificada. Essa é a cegueira dos líderes religiosos. Jesus disse: eu sou a luz do mundo. E eu queria dizer para você que a luz pode tanto clarear o seu caminho quanto também cegar você, se ela for muito forte. Quando Cristo vem ao mundo como luz do mundo, ele está fazendo duas coisas. Ele está trazendo revelação para aqueles que o aceitam como Senhor e Salvador. Mas ele também está trazendo julgamento, juízo para aqueles que o negam. Na vida daquele homem, o cego, que foi até o tanque de Siloé, a luz trouxe bênçãos. Ele passou a enxergar, e mais do que isso, ele passou a enxergar o Filho do Homem. Para aqueles líderes religiosos que preferiram não enxergar que diante deles estava o próprio Salvador, o Criador do mundo e o Salvador do mundo, a cegueira deles é aumentada, é intensificada. Todos nós, diante de Cristo,
nós só podemos nos colocar em uma de duas situações. Ao nos encontrarmos com Jesus, ou seremos clareados, o nosso caminho será clareado, enxergaremos mais sobre a vida dele, sobre a sua vontade, sobre a salvação, se decidirmos aceitá-lo como Salvador. Porém, se o negarmos, nunca mais seremos como éramos antes. Podemos nos tornar cada vez mais céticos, cada vez mais descrentes. A Bíblia está cheia de histórias e relatos de homens e mulheres que passaram por esta situação. Ao se encontrar com a luz do mundo, ou enxergaram melhor, ou passaram a enxergar muito pior, ou podemos dizer, passaram a não mais enxergar. Qual é a sua decisão essa noite? Sabe, Jesus, ele é muita coisa na Bíblia. Ele é a cura para quem está necessitado. Ele é o pão para quem está com fome. Para quem não tem nada, Jesus Cristo é tudo. E para você, o que Jesus é? Talvez, se nós perguntássemos para várias pessoas diferentes, para Mateus, ele diria: ele é o leão da tribo de Judá. Talvez perguntássemos para João, ele diria: ele é Deus. Talvez perguntássemos para Lucas, ele diria: ele é o homem universal, todos são alcançados por ele. Talvez se perguntássemos para Marcos, ele diria: ele é aquele que trabalha pela sua igreja. Talvez se perguntássemos para Ageu, quem é ele? Ele diria: ele é o desejado de todas as nações. Se eu perguntasse quem é ele, talvez para Isaías, ele diria: ele é o grande Emanuel, Deus conosco. Se eu perguntasse para João na ilha de Patmos, certamente ele diria: ah, ele é o alfa e o ômega, o princípio e o fim. Mas fato é que nós precisamos descobrir hoje quem é Jesus para nós. Nós teremos uma mensagem musical neste momento. Mas antes eu quero orar com você, pedindo que você mais uma vez, esta noite aqui conosco, na igreja do NASP, nos domingos de esperança, nesta série Os Sete Sinais no Evangelho de João, que você decidisse aceitá-lo como filho do homem, como este cego aceitou. Eu quero orar por você neste momento, pedindo que Deus abençoe e abra o seu coração. E na sequência, por favor, escute essa bela canção, entregue o seu coração a Deus, para que ele possa cada dia mais iluminar os seus caminhos, aumentar a sua visão, e que a cada dia, espiritualmente, eu e você, digamos: Senhor, abre meus olhos, eu quero ver. Vamos orar? Eterno Deus, muito obrigado pelo poder da tua palavra, obrigado pelo cuidado com cada um de nós. Senhor, obrigado pela cura daquele homem cego naquele dia, relatado no teu evangelho, mas obrigado pela nossa cura hoje também. Abre os nossos olhos, Senhor. Quantos às vezes estão na congregação com olhos fechados e não enxergam mais a luz do Senhor? Abre os olhos, é o nosso pedido. Nos cura, seja tudo para nós em nossa vida, e nos ajude a ser todos seus a cada dia. Oramos em nome de Jesus. Amém. Se ouvides a sua voz, não endureçais vosso coração. Essas são palavras do Espírito de Deus que outra vez você ouviu. Não resista mais ao convite. Nos braços de Jesus cabemos todos nós. Ele nos restaura com o toque de sua mão. Mas qual será sua decisão?
para toda culpa e dor. Jesus tem a cura para quem quer viver. Ele é o pão para qualquer sofrer da alma. Ele traz a paz para quem nada tem. Ele tudo é. Não resista mais ao convite. Nos braços de Jesus cabemos todos nós. Ele nos restaura com o toque de sua mão. Mas qual será sua decisão? Para toda culpa e dor, Jesus tem a cura. Para quem quer viver, Ele é o pão. Para qualquer sofrer da alma, Ele traz a paz. Para quem nada tem, Ele tudo é. Para toda culpa e dor, Jesus tem a cura. Para quem quer viver, Ele é o pão. Para qualquer sofrer da alma, Ele traz a paz. Para quem nada tem, Jesus Cristo é tudo. Para quem quer viver, Ele é o pão da vida. Para quem quer viver, Ele é o pão. Amém.